Eu vou beijar a barriga dele. Aí ele vai sentir cosquinha. Vou beijar. Beijo. Vou beijar a barriga dele. Vou beijar. Boy! De novo. É pra beijar? Vou beijar. Vou beijar. Vou beijar a barriga dele. Ai, minha orelha. Ai, minha orelha. É pra se vingar. É pra se vingar. Vou beijar. Eu vou beijar. E vou beijar. E vou beijar. De novo. Beijo de novo. Beijo. Ui. Ui, ui. Mamãe. Esse Gabriel. Gostoso. E aí? Tá bom. Tchau.